agora que tava esse negócio final aí aqui, ó. Ninguém aqui não vi bobo aqui, não. Não tem, não. Tem. Eu só fui entender determinadas coisas do jogo, na real, há um tempo atrás. Que até então, pra mim, não tinha caído determinadas fichas, assim. Eu só fui entender mesmo que é um jogo, ó, há umas 2 semanas atrás, 3 semanas atrás, sei lá. Acho que faz parte. É um jogo e você pode escolher, ou você joga com honestidade ou você joga com falta de honestidade. E aí você pode, além de sair sem o prêmio, sair com rejeição, que eu acho que era, a minha maior preocupação era essa. Uhum. Falei, pô, ainda mais que eu já trabalhava no negócio. Falei, pô, antes eu ainda fazia um jabazinho. Imagina se eu me tipo assim, causar um aspecto de mau caráter, sair lá e não ter um jabá mais pra fazer. É. Além de perder o prêmio, eu vou perder o jabá. Sim. Na minha cabeça eu pensava, pô. Claro. Isso mesmo. E aqui, gente, olha. Eu não me arrependo, não. Foi a melhor coisa que fiz na minha vida. É. Legal. É foda, mas depois vocês vão sentir falta. E não vão se arrepender. Tô ligado. Vocês estão amadurecendo muito. É uma experiência. Com certeza. E é uma forma de você mostrar pro Brasil todo o que você é, não um personagem, tipo uma Um personagem. Você vai mostrar a sua essência, o porquê que você tá aqui, porquê que você veio, o que que você pensa da vida, o que que... que você pode fazer, sabe, pra melhorar, que é o ser humano, vocês estão podendo mostrar isso. E vamos que vamos, deixar arder. Deixar arder, né? Eu não sei se as coisas que eu falo encaixam daqui de vocês um pouco. Porque bastante. A mulher é diferente. Bastante, as regras. Hã? Mas mesmo as regras sendo caralho, diferentes, olha onde tá pavô agora. O que eu passei? Hã? Onde tá pavô? Lá em cima do... Gente! Aí ele subia lá mesmo. Lá em cima do muro. Eu queria muito saber o que que aconteceu com o pavão. Encheu o saco. Ela não largava do pé dele. Coitado, ela tava carente. Quero ver se toca alguma coisa naquela caixa ali agora. Vai levar um susto.